I wake up every minute with a fever dreams. I push a mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop. Aí é ignorante, hein, pai? Não é nada, pô. Beleza, mano? Beleza. Tranquilo? Da hora. Projetinho, bala, hein, mano? 0-0. Feito tudo, mano? Tudo que dá. Que dava. Tu se apresenta dá, aí, mas... e vamos contar essa história aí, né, mano? Chamo o Lucas, tenho o carro aí já vai fazer 4 anos. Tá na suspensão a ar. Tem trampo feito aí. Aí tem trampo, é. Bacana, mano. 4 anos de trampo aí. Tá nas rodas da... Ih, fugiu o nome agora. Axis. Axis. Lembrei. Bota, hein? Aro 18 tá lá 6, hein? Difícil de achar, hein, mano? Difícil de achar. Axis se vê muito em 17, né, mano? Mas em 18? 18 tá lá 6. Olha a galera lá. A galera tá mil. Você tá doido. Final de evento já e o pessoal na rua. E chuva em cima, hein, mano? Começou a chover no final do evento. É. Mostrar essa roda de perto, mano. Se liga, rapaziada. E olha o que engole de roda. Tanto na dianteira quanto na traseira. O bagulho é feito pra zerar, né, mano? 0-0-0-0. Ó. Vai, ó. Bate e volta. Não tem pra onde ir aí. Esquece. Aí só com um projetinho na interna também. Eu terei a interna do carro. Fiz, coloquei os bancos da BMW X1. Pintei a interna toda de bege. O teto de preto. E é isso aí. Você diferenciou de tudo, né, mano? O porta-mala também. Eu fiz um esqueminha ali pra casar um somzinho junto com a suspensão. Pra ficar bacaninha, né? Bacana, mano. Vamos mostrar um pouquinho da interna? Bora. Tá meio escuro agora, mas vai dar pra mostrar um pouco. Olha o para-choque, rapaziada. O bagulho anda lambendo o chão. Dá licença, mano. Opa, toda. Se liga, rapaziada. Olha a cor dessa interna. E outro diferencial, como ele disse, tetão black, fi. Os bancos traseiros também é da X1, tem o porta-copo lá. Pegou completo da X1, mano? Completo. Bacana demais. Mas como que foi esses bancos? Você queria ou foi um achado, assim? Eu ia reformar os do Celta mesmo, ia colocar... Ia pôr mais espuma e colocar couro em volta, né? Ia fazer um tapeceiro. Aí um colega meu falou, meu, tem um rapaz vendendo os bancos da X1 ali num preço bom. Falei, então é meu, deixa lá. Que cor que é? Primeiro eu perguntei, ele falou, é bege. Falei, puta, é a cor que eu quero fazer meu carro por dentro. Aí eu já peguei os bancos já. Aí primeiro já veio os bancos, depois eu pintei a interna do carro toda. E a interna foi você mesmo que me pintou ou mandou não, fazer? Não, eu fiz lá em Guarulhos, na Xtreme, lá de Termicuston. Da hora, mano. Olha os caras, só na faísca. Ficou bacana, mano. Bem diferente, né, velho? Tem um porta-mala também. Final de evento é assim. A minha galera é foda, mano. Meu, eu levei o carro pra dar uma lavada hoje, passar uma cera. E o rapaz tirou o rádio e tinha colocado dentro de uma sacola. E essa sacola eu coloquei no outro carro mesmo. Nossa! Veio sem música daí. Sem música. E quando eu ligo o rádio, acende a luz aqui, ó, do compressor. Aqui o compressor tá meio escondido. E eu não tô nem com o celular pra bater uma lanterna aqui. Tá meio escuro aqui. E aqui é o cilindro, né? Aí bate uma luz aqui, ilumina, e ali também. Quando liga lá, acende tudo aqui, isso, mano. Isso. Mangueira prensada. É o sistema de som e suspensão aí. Top, mano. Aí no carro tem feito caixa de roda traseira.
Tem deslocamento de eixo, tem... Baixou mais o eixo lá, o suporte onde vai a bolsa, sabe? Sei, montou mais pra baixo. Mais pra baixo, uns 3. Pra ganhar mais curso de bolsa. Isso. Amortecedor, menos tudo. Desse tamanho amortecedor. Nossa. Assim. A frente, cortei as caixas de roda, não cheguei a fechar ainda. Erguei o motor tudo, coloquei bandeja slim, corte na longarina, corte no, na coluna do assoalho, corte na balança. Tem bastante trampo feito aí pra chegar nessa altura. Pra chegar nisso aí, né, mano? Top demais. Que o Celta, ele tem um problema que ele tem uma coluna aqui no assoalho, né? Se não cortar aquela coluna, não zera, né? É, a coluna bem aqui, assim, ó. Se não cortar, ele não zera o filete, né, mano? Se não cortar, não zera. Olha lá, ó. Olha o homem fazendo a ruaça. É, os caras não param. Tem foguinho pra todo lado. Só faísca. Você é louco, mano, mas tá de parabéns pelo projeto. E o farol também é um farolzinho diferente. Farolzinho diferenciado, né? Não é igual os comuns que tem. Ele é uma lâmpada de um sequencial de LED ali, ó. Que top, e mano. E ela é interno do farol. Não é por fora, o pessoal coloca meio que por fora assim, né? Ela é por dentro do farol. Já meteu a setinha conjugada também, conjugada, né? Conjugada. Farol de milha tinha, mas tinha, né? Peguei a Fernão aqui, a castanhada. Ixi. O preço da 00 aí, ó. Perdeu agora vindo pro rolê? Foi aí, ó. Estourou tudo aí. Mas tá bom. Mas faz parte, né, mano? O importante é que tá encostado, né? Você é louco, o bagulho é top demais, mano. Suspensão feita lá na Street. Tudo feito lá, todos os trancos? Tudo. Os carros por completo, parte de suspensão, modificação de altura, foi tudo lá na Street. Você pegou o original? Original de originalzinho. Tudo. Original de tudo. Top, mano. Bom gosto dando isso aí, né, mano? Rapaziada, que você ia seguir lá no Instagram? Tem um Instagramzinho ali no vídeo do carro. Celta White _ 011. Lá tem todo o projeto, tem... Eu tinha chapa nesse carro antes, mas... Pra andar na altura que eu quero andar, eu não consigo ter a chapa no momento. Eu tenho que comer mais o assoalho ali pra depois chapear. Pra ela ficar mais pra cima, isso, né? Isso, porque quando eu tava andando, a chapa tava pegando muito no chão. Então era faísqueira pra todo lado, mano. Era toda hora faísca. Eu tirei a chapa e deixei sem chapa. Mas lá no meu Instagram tem tudo. Mostra a chapa, as caixas de roda que foi feita, erguendo o motor, passo a passo. Pintando o painel, instalação de banco, som. Tem tudo lá no meu Instagram. É bom até pra quem quiser fazer um projeto, né, mano? Ter ideia de tudo que precisa fazer pra rodar liso, né? Sim, sim. Tem uma galera que me chama lá, pô... meu Celta tá X, você consegue me ajudar? Aí como eu já passei por experiência, eu já posso tentar ajudar umas pessoas lá. Bacana, mano. Então tá aí, rapaziada. Celtinha, 00. Nas 18. Se liga o filetão no chão, rapaziada. Filetão no chão. Valeu, mano. Obrigado por mostrar o carro aí. Tamo junto, hein. Tamo junto.